fixe receber palmas sem fazer nada. É uma boa sensação. Antes de mais, queria-vos dar as boas-vindas à Music School para mais um evento. Nós temos feito este evento todas as últimas quintas-feiras de cada mês. Já tivemos bandas a apresentar-se pela primeira vez, já tivemos o Rio Grande TC a apresentar os seus temas, um ambiente muito fixe. E este projeto será sempre a continuar. Nas últimas quintas-feiras de cada mês, iremos sempre ter aqui um evento de entrada livre. Este evento, na verdade, é bastante especial. Aquilo que nós estamos a fazer pela primeira vez é apresentar originais de alunos, só originais de alunos. Foi um desafio que foi lançado aos professores para ir falando com os seus alunos, para ir apresentando coisas. A quinta intenção também foi que os próprios alunos pedissem ajuda aos professores para fecharem temas, caso fosse necessário. Vocês vão ver aqui em palco não só alunos, mas também professores, precisamente por esse motivo. Mas aquilo que quero que tenham em mente é que, de facto, todos os temas que aqui apresentamos hoje vão ser apresentados pela primeira vez e são todos originais. Eu quero agradecer a participação de todos, dos professores e dos alunos que ganharam coragem para chegar à frente, mas quero fazer, obviamente, um agradecimento muito especial à professora que teve a ideia e que esteve por trás da organização do evento de hoje, que é a professora Maria Mazanha. Muito também é bom para ver como custa lidar com professores. Mas tem sido ótimo, temos tido ótimo feedback. Portanto, é assim que vamos repetir certamente esta experiência no futuro relativamente próximo, porque sabemos que há temas que vão ser apresentados hoje que ainda não estão completamente fechados, da mesma forma que sabemos que houve alguns temas que ficaram de fora, ou que estão em caminho, ou por falta de coragem de alguns alunos, mas que creio que com o tempo essa coragem vai aparecer. Vou chamar ao palco a professora Maria Mazanha para apresentar o que vai acontecer aqui hoje. Espero que gostem e que se divirtam e até já. Obrigado. Eu queria, acima de tudo, felicitar os alunos que participaram hoje, que vão participar, pela coragem e pela audácia, porque isto não é fácil também, não parece fácil, mas nós achamos que os temas nunca estão prontos e achamos sempre que não estão acabados e que não está bem, e que não está muito bem. Pronto, e foi bom vê-los também a agir e vê-los mesmo a acabar e fechar os temas. Acima de tudo, queria-vos dar um conselho a eles também, que estão mais deste lado, que é relaxem, também aproveitem, porque a noite é vossa, bom, e queria mesmo que vocês levassem isto com leveza, porque é quase como se vocês estivessem uma conversa sobre vocês hoje e nós ficamos a conhecer-vos um bocadinho melhor, e isso é ótimo, por isso relaxem, aproveitem, porque a noite é vossa, ok? Então, vamos então chamar ao palco a Vera Cruz, que vai tocar o seu tema chamado Spinning Heels, com Miguel Almeida na guitarra, Gonçalo Almeida no carrom e o professor Nuno Melo no baixo. I was
hit you with a smile, baby. You look back at me just fine. You with a smile, baby. You look back at me just fine. So fine.
know we can try all we want. No, you won't take it away from me, no. No, you can't take it away from me. Yeah, you can try all you want. But you can take it away from me. Try. No, you won't take it away. No, you won't take away my blues. No, you won't take away my. No, you won't take away my. No. Vamos então continuar. Agora chamo ao palco Guilherme Sequeira com o seu tema Harbor's Cue. E com eles vai estar o Miguel Almeida, de novo o TC aqui embaixo, e o Gonçalo Almeida na bateria. Olá a toda a gente. Olá, quem é? Olá. Bem, antes de começar, eu vou só dar um bocadinho de contexto à música. Porque se não fizer, há muita coisa que se perde, porque a letra da música é assim um bocado meio escondida. Porque pronto, sou pessoa de fazer essas coisas, não partilho assim as coisas muito livremente. E então, o que aconteceu? Esta letra é dedicada a uma pessoa especial que partiu. Esta letra é dedicada ao meu avô, que partiu agora recentemente. E pronto, espero conseguir fazer justiça. Thank you.
Obrigado. Vamos então prosseguir com a nossa audição. Agora uma coisa um bocadinho mais calma, tá bom? Será que está muito bem? Vamos continuar com o Zé Venâncio na voz e guitarra e o João Palma no baixo, com um tema chamado Ponto. Vamos então continuar com o tema da Beatriz Detas, em que vai cantar e vai tocar o clarinete. É um tema tocado pelo professor Miguel Moreira na bateria, neste caso no carrão, e o professor Nuno Melo no baixo. Thank you.
este aparato todo. Espero que gostem. You gave me life.
depois deste lindo tema da Beatriz, vamos continuar com o Afonso Sousa, com um tema chamado Trauteia-me. Ele vai tocar a flauta, temos o professor Bruno Melo na guitarra, e o professor Miguel Moreira na bateria e o João Palma no baixo. No carro? No carro ou na bateria? No carro? Ok. Também da passagem para uma a link, digamos, para um computador, daquilo que eu tinha escrito à mão, que é o professor Pedro Nova. O tema chama-se Trauteia, eu não sei bem porquê, mas. Não sei. Acho que se bem. Thank you.
Espero que vocês estejam a gostar. E nós é o nosso último grupo, chama-se Phoenix Club. E vão tocar o tema Surf e seguindo o follow-up. Temos então o José Canino na guitarra. Temos o Miguel Almeida.
E pronto, obrigado por terem vindo, espero que tenham gostado. Eu sou suspeito, mas estou todo lavado. Mas pronto, havia duas coisas que eu só queria dizer para terminarmos. A primeira é, de facto, o salto que isto significa para nós, para a escola, e o orgulho que temos nos nossos alunos. E outra coisa que hoje também me deixou muito contente é ver com a diversidade do trabalho que conseguimos apresentar. Temas mais baladas, blues, rock, R&B, jazz. Portanto, foi, para mim e para a escola é incrível podermos ter esta diversidade com esta qualidade com os nossos alunos. Resta-me agradecer-vos mais uma vez. Eu queria agradecer a todos os professores que nos ajudaram hoje. Mais uma vez, em primeiro lugar, em toda a gente da Mariana. Eu espero que vocês tenham que agradecer ao professor João Moreira, ao professor TC, ao professor Moreira. E o professor Pedro Novo, que não está cá, e a professora Dinha também, que deu ajuda aqui ao Afonso. Queria também agradecer muito, e sobretudo, e antes de toda a gente, aos nossos alunos. Eles trabalham incrivelmente bem. É o tipo de alunos que nós devemos ter cá, eles crescerem e eles chegarem a este ponto é incrível. E por isso queria pedir-lhes a eles, em primeira instância, para virem aqui ao palco para receber o ensino final. Marco, queria que também é o Marco. O Marco também aqui fazer técnico de som e de palco, que é o mesmo tempo.